tudo bem com vocês? Bom, meninas, eu aproveitei que eu vim gravar hoje a make inspirada na Hannah, que é uma make com dourado, assim, uma make um pouco mais glamurosa, tá? E resolvi gravar também um tutorial de cabelo pra vocês, que é esse daqui que eu tô usando, tá? Que é o coque rosquinha com um pouco de topete. Tá? Sempre que eu vi as meninas usando, fazendo tutorial com coque rosquinha, é sempre aquela frente bem lisa, assim, bem arrumadinho. E eu achei que essa opção com topete ia ficar legal. Aí eu testei fazer, eu gostei, resolvi trazer pra vocês. E também porque eu achei que vai combinar com essa make, assim. Então, a prótese eu aprendi a fazer no canal da Débora Araújo, tá? Eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês verem. E é isso, espero que vocês gostem. Se vocês quiserem ver como eu fiz esse tutorial, é só continuar vendo o vídeo. Bom, meninas, eu vou começar esse coque, tá? Eu vou começar separando aqui a parte da minha franja, que é a parte que eu vou usar pra fazer o topete. Então, eu vou pentear todo o meu cabelo pra frente. E vou separar. Então, a parte da minha franja separada, eu vou prender aqui com um negocinho pra não atrapalhar. Eu vou puxar todo o resto do cabelo e vou fazer um rabo de cavalo alto. Aí eu vou prender um rabo de cavalo alto, né? Não sei, tentar centralizar ele o máximo que eu conseguir. Ó, agora eu vou fazer a parte do desfiado. Bom, meninas, vocês sabem que quanto mais vocês esfiaparem o cabelo de vocês, mais alto vai ficar o topete, certo? Então, aqui. E aí, essa parte aqui da frente, eu vou usar só pra tampar e pra disfarçar esse emaranhado que a gente fez. Tá
e agora eu vou prender esse meu topete com um tic-tac, mas vocês podem prender com grampos, vocês usem o que vocês têm mais familiaridade, tá? Eu não sou muito boa com grampos, então eu prefiro os tic-tacs. Certo? Tá, aí agora com a nossa rosquinha, tá? Essa daqui eu fiz, eu sei que tem várias meninas no YouTube que já ensinaram a fazer, mas eu peguei do canal da Débora Araújo. Vou deixar o link aqui no box de informações para vocês verem, tá? Como ela faz. Eu vou pegar a prótese, né? Vou colocar o cabelo, passar o cabelo por dentro dela. Nosso rabo de cavalo, tá? E agora eu vou cuidar para que o meu cabelo ele envolva toda a rosquinha de forma que não apareça essa prótese, tá? Então, ó. Certinho. Depois que você fez isso, você pega um outro elástico e coloca pra prender. Todo esse cabelo aqui em volta. Prendeu, você puxa pra poder ficar tudo certinho. E esses cabelinhos aqui, ó, que sobraram em volta, você vai enrolando ele, certo? Em volta da rosquinha. Bom, o meu não sobra muito porque meu cabelo não tá muito comprido. E aí, no final, você prende com grampos, tá? Preferência, meninas, da cor do cabelo de vocês, né? O que se aproxime mais. Se seu cabelo for escuro, preto. Se seu cabelo for loiro, o dourado. Eu não tenho preto, eu tenho só o dourado. Então, eu vou prender com o dourado mesmo. Mas eu vou prender de uma forma que ele fique bem escondido, que não apareça muito. Então, não vai ter problema. Certo? Aí se quiser dar uma ajeitada no seu topete para ele ficar um pouco mais altinho, você pode. Deixa eu aproximar de novo. Certo, ó. E o resultado final é esse. A frente fica assim. O topete, quanto mais você desfiar, mais alto ele vai ficar, então vai do seu gosto. E atrás fica assim, ó, a rosquinha. Certo? Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado do tutorial do penteado. Eu resolvi fazer esse tutorial hoje porque eu achei que combina bastante esse cabelo mais chique, assim, com essa make, mais pros tons de dourado que a gente usou. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, querem ver mais tutoriais de cabelo, deem joinha pra mim. Se inscrevam aqui no canal, comentem, né, que eu vou ficar muito feliz em saber se vocês gostaram ou não. E é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!